Boa noite, Ciro Gomes. Muito obrigado por estar aqui nos dando uma entrevista ao vivo ao 247, transmitida pelo Facebook. Bom, queríamos começar pelo tema quente de hoje, que foi a sessão do Supremo, que decidiu que Renan Calheiros não pode assumir a presidência da República, mas continua presidente do Senado. Qual que é a sua interpretação para essa acomodação? Eu vou lhe responder com muita dor no coração, porque eu sou um profissional do direito, eu sou professor de direito constitucional, embora as pessoas não saibam, eu sou advogado, militante, e o que eu estou vendo no Brasil me rememorou, hoje com muita dor, a frase do velho Rui Barbosa, né? O judiciário é o poder que mais tem faltado à República. E isso não só, por exemplo, na questão da apreciação do golpe de Estado, né, de um impeachment sem crime de responsabilidade, presidido por um ministro do Supremo, mas a troca de chumbo, né, vulgar, de um ministro dizer que o outro é doido, né, de um ministro dar uma liminar proibindo o presidente escolher de livre escolha um ministro. Um ministro pediu impeachment do outro, Gilmar Mendes pediu do Não, Marco isso tudo é Aurélio. chocante. E introduz na barbárie brasileira, né, que é uma consequência inesperada por mim do golpe, introduz a última variável de insegurança, que é não contarmos com um judiciário severo, sereno, sóbrio, que é tudo que nós precisamos. Viramos uma terra sem lei, uma república bananeira, Nós quer dizer. estamos, eu jamais aceitaria chamar o meu país de uma república bananeira, mas nesse instante nós estamos em estado de anarquia. A origem disso, então, na sua avaliação, é o impeachment sem crime de É o responsabilidade. golpe Isso gerou de Estado, porque há sacralidades, né? A selva de onde nós viemos, em que a gente exercita nossos apetites pela violência, pela força, ela, ao longo dos milênios civilizatórios, ela vai sendo substituída por um conjunto de regramentos, de símbolos, de vênias, de acatamentos, que vão dominando os nossos instintos bestiais, né? E isso a humanidade inteira. Nós, brasileiros, retardatariamente, replicamos a institucionalidade pacificada na velha França, né, no em Montesquieu, na repartição dos poderes, no controle recíproco dos poderes. Né, aprendemos um pouco com Tocqueville, né, especialmente que eu tenho lido novamente no Democracia na América. Copiamos o presidencialismo norte-americano, na vã ilusão de que copiar instituições dos outros nos permite receber o mesmo benefício civilizatório, e hoje no Brasil nós estamos violando rápida e aceleradamente tudo isso. Por quê? E a minha geração só ganhou. Nós vimos uma ditadura, conquistamos a redemocratização do país, conquistamos a estabilidade da moeda. Nisso tudo eu estava ali ajudando como militante e tal. E pela primeira vez a minha geração, eu tenho 59 anos, 36 anos de militância na vida pública brasileira, descontada a minha militância no movimento estudantil, que me acrescentaria mais uns 6, né? E nós agora só regredimos. Só regredimos. Por quê? Porque se violou um elemento estável e simbólico básico, que é, no presidencialismo, o presidente só chega a esse lugar eleito pelo povo. Nós Claro. temos um sem voto, projetando um modelo de economia política jamais pactuado com a sociedade brasileira, para servir a uma minoria escravocrata, plutocrata e corrupta. Mas antes de entrar nesses aspectos, eu queria só esgotar o caso Renan. O que é mais grave na sua avaliação? É um ministro, é um presidente do Poder Legislativo ser afastado por uma decisão liminar ou a mesa diretora do Senado se reunir e não cumpri-la? E de repente você tem a plutocracia, como o senhor fala, quer dizer, se manifestando por editoriais. O Renan, que até ontem era um inimigo, passa a ser um personagem central da estabilidade. Os argumentos jurídicos, não digo jurídicos, mas usados na sessão de hoje do Supremo, passavam pela questão econômica, veja, bom, até gostaríamos de afastar, mas não podemos afastar porque ele é importante para a Quando eu PEC. ouvi, eu assisti a sessão inteira, quando eu ouvi, respondendo objetivamente, o que é mais grave? São as duas faces da mesma moeda. Porque, na medida em que o Renan responde a 11 inquéritos, já renunciou à presidência do Senado, volta, é eleito por uma maioria, com todos os seus atributos negativos, inclusive de réu, ou de respondendo a 1.000 inquéritos. Na medida em que o inquérito que deu vezo a seu afastamento tem 9 anos sem andar no Senado, como há 80 políticos sem julgamento com 14 anos de espera, então você tem o caldo de cultura vai se formando. Então é o mundo da selva, é o mundo da incivilidade, é o mundo da barbárie. E aí maiorias elegem corrupto presidente de um poder, como é o caso do Eduardo Cunha.
O Supremo demora para julgar, e aliás, o Judiciário não julgou dezenas de processos que definiam claramente, pelo menos com grande aparência, que ele era um marginal, né? E hoje você tem o país obrigado, país de leigos, obrigado a entender por que que o Eduardo Cunha foi afastado da presidência da Câmara e o Renan Calheiros foi mantido. Qual é a diferença, na sua opinião? Eu vi a filigrana jurídica. O ministro disse que o Eduardo Cunha foi afastado porque, não porque era réu, embora haja ali um julgamento em andamento, suspenso por um assim, incompreensível pedido de vista do ministro Toffoli, que não devolve, isso trabalhando sobre a sucessão federal, ou seja, o destino das maiores nações do planeta, com esse nível de superficialidade, para não falar leviandade. Eu estou chocado. Qual é a razão que eles alegaram? É que a razão do afastamento do Eduardo Cunha foi que ele estava da ponta onde estava como presidente da Câmara, atrapalhando as investigações. Olha, e o Renan, não? Claro. Mas o Renan não fica por o Renan ser mais... um pouco pior. Mas ele não fica o Renan um pouco pior, deixa eu só explicar. Todos os ministros do Supremo e o Procurador-Geral da República são sabatinados no Senado. Portanto, mais constrangedor e gravemente, a severidade, se a lei diz assim, deveria ser feita em matéria em direção ao Renan. O Supremo se dobrou ao Renan, na sua visão? Assim? Na minha opinião, sem dúvida. Agora, achou uma conciliação vergonhosa, na minha opinião. Se dobrou a pedido da plutocracia, porque o Renan é mais instrumental para assim esse projeto não é, econômico? Assim fica parecendo, especialmente porque alguns ministros afirmaram, e me dói muito o que eu estou dizendo, que uma das razões de fazer esse retorno era de que o país precisa do Renan para fazer passar, basicamente, uma violenta revogação da Constituição de 88, com todas as características de inconstitucionalidade, que essa criminosa emenda 55, que se nobilita dizendo que o governo pode gastar mais do que arrecada, mas deixa a mais perversa, descabida, selvagem e volumosa despesa pública livre de qualquer controle. 47% do orçamento brasileiro é juro para dívida. Mas a finalidade da PEC... Isso está fora da PEC. A finalidade da PEC não parece ser justamente essa? Congelar todo o resto para que o Brasil possa continuar pagando... Para quem sabe, é evidente que está se enganando a população com esse valor nobre, correto, de que o governo está gastando demais e que nós temos que pôr um fim a isso. Só que o gasto per capita no Brasil, hoje, em educação, saúde e previdência, estão, esses gastos, abaixo da média dos países semelhantes ao Brasil na OCDE. E o único exorbitante gasto, sem qualquer explicação técnica, antissocial e trilhão de real, em período de um ano e meio, é juro para banco. E isso está livre de qualquer alcance da tal PEC da morte. De qualquer discussão. Mas o senhor falou que o Brasil está num estado de anarquia, né? Pelo fato de ter um governo que chegou ao poder não pelo voto, mas por um golpe. Como que se sai dessa situação? Porque há discussões, há pessoas que defendem direta já. Outros defendem a saída no próximo ano, eleições indiretas. Na sua visão, como o Brasil vai sair desse impasse do governo Temer? Veja, o Brasil tem muito agente político, inclusive do nosso lado, jogando para a plateia, né, falando o que as pessoas querem ouvir. Eu não tenho a menor vontade de fazer isso, às vezes mal entendido, mas eu não cultivo nenhum veio de hipocrisia. A chance do Brasil ter uma eleição direta hoje com esta hegemonia é zero. Portanto, quem fizer isso está mistificando para a população, para extrair dela a justa solidariedade de quem estaria aí evoluindo com intransigência. Hoje, o que nos resta trágico, como é o quadro, nós temos 513 deputados. Nós outros do campo dito progressista, mais comprometido com a questão nacional, com a questão popular, estamos reduzidos a quase pó de traque. Nós somos, que é nada, né, vamos dizer no nordestino, nós somos 100 em 500. 100 em 500. Sendo que nesse 100, você ainda tem uma turma do PT que inacreditavelmente vota a favor da anistia para o Caixa 2, coisa com a qual eu discordo violenta e determinantemente. Portanto, nem entre nós há consenso. Existe uma coisa. Então, o que, que a gente pode fazer? É exigir, cada dia que passa, a volta do respeito à constitucionalidade em vigor, até que haja um ambiente democrático consentido pelas maiorias populares para que alguma reforma dessa Constituição seja feita. Portanto, eu sou contra e estou postulando que nós devíamos lutar para que não haja nenhuma mudança institucional, assim como você em estado de sítio não pode
mudar a Constituição, eu estou defendendo que em estado de golpe, nenhuma institucionalidade central do país seja mudada. Mas isso significa continuar com o governo Temer até 2018? Porque eu vou só Esse fazer é um o ônus. parênteses. Democracia é um regime de conquista, não é um regime de concessão. Repare bem, por que que nós, vou botar nós para não sair agora a minha raiva, porque nós estamos pensando em construir saídas. Mas isto aí é a crônica de uma morte anunciada, quando o Lula, loucamente, irresponsavelmente, brincando de Deus, botou um sem voto como Michel Temer, com a história que eu e o Lula conhecemos dele, de 20 anos de corrupto, de associado ao que há de mais podre, mais fisiológico, mais reacionário na história brasileira, o Lula, inacreditavelmente, sem necessidade, bota o Michel Temer na vice. Não era o preço para ter o PMDB como aliado? Sim, mas por que ter o PMDB como aliado organicamente? Por que que ele não fez o Michel Temer ser vice dele próprio, Lula? Botou o Zé Alencar e fez o Zé Alencar sair do PMDB? Claro. Ele fez a Dilma, uma pessoa inexperiente, sem traquejo político, com um profissional da molecagem política na vice. Pedimos isso. Ou Agora é seja, trincar o dente e atravessar, é atravessar. tentar pelo menos preservar o que resta de Constituição. Eu E que vou a usar. elite pague, né, a mistificação de esperar a austeridade de um governo com as características do Michel. Voltou. Voltou? Estava dizendo que hoje nós estamos vivendo a maior farra fiscal desde Fernando Henrique, que foi o governo fiscalmente mais irresponsável que eu conheci na vida. Os números estão aqui para à sua disposição. Mas esse ano o déficit nominal será de 450 bilhões de reais e o déficit primário, o maior da história brasileira, sem segundo lugar, 200 quase bilhões de reais. Exatamente. Tudo para juro de dívida. A receita pública despencando, 14 estados quebrados, entre eles Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e Minas Gerais, três estados centrais da Federação Brasileira. Já em calamidade. Isso, veja, iliquidez, e não vai escapar ninguém. E Claro. isto é o maior colapso fiscal da história. E sabe o que é que estão semeando? Uma crise no setor financeiro. A elite é tão estúpida, egoísta e curto-prazista que está dando um tiro no pé. Você vai ver, a partir do que eu estou lhe dizendo, como o Banco Central vai cair em si e vai começar a correr com a queda na taxa de juros. Porque hoje a Já quantidade deu de crédito sinais. de recuperação duvidosa é o maior da história, a inadimplência é a maior da história, a quantidade de recuperação judicial, as antigas falências e concordatos, o maior da história, 12 milhões de desempregados, vamos a 15 milhões no ano que vem. Mas eu vou colocar um ponto que o senhor falou, olha, bom, é institucionalidade, é o preço a pagar. Vamos usar um exemplo usado pelo ex-presidente Fernando Henrique Cardoso, que chama o presidente Temer, gentilmente, de Pinguela. É uma pinguela. Esse é o apelido, Pinguela. E se a Pinguela cair, vamos ver o que acontece. Há risco dessa Pinguela cair por uma convulsão Ah, sim. social, Não, enfim. ele pode correr com a cela, já revelou-se, como a gente também, quem conhece sabe, é um frouxo, é um covarde, assim como todo traíra, é um covarde. O cara fica calculando se vai levar vaia e não vai para Isso, as você coisas, vai para enfim. o É um enterro, você não frouxo, vai. recua, extingue ministério, a negada faz um protestozinho, ele recua, não tem concepção. E é um oportunista, é um usurpador miudíssimo. O Brasil não merecia. E o Lula é o responsável. Ele vai sempre ouvir de mim isso. Não que eu queira criminalizar a vítima, porque afinal de contas o Lula agora virou vítima também. Nisto eu sou solidário Claro. a ele. Mas ele é o responsável por isso, contra a minha opinião, dada na data. Mas vamos. Agora, vai cair. Ou pode correr com a cela, ou talvez o TSE, como um fusível da plutocracia, dado que ele não está Correr com a entregando. cela é renunciar? É, É correr com pular a cela é fora. pular fora, não é? Tem uma expressão mais chula que eu agora não falo mais. Tudo bem. Não, então, o que tem aí, o fusível, é uma anulação da chapa pelo TSE, que está como espada de Damocles, obrigando o Temer a correr com a agenda plutocrata, entregar o petróleo, já foi feito. Isso. Inclusive, na mesma calada da noite, aproveitando o choque da tragédia que aconteceu com o nosso chapecoense, ele sancionou naquela mesma noite Isso. a entrega do pré-sal aos estrangeiros, que é um dos grandes crimes que esse canalha vai responder perante a história, né? Não há outra palavra para definir quem, como eu conheço esse cidadão e a sua banda. Padilha, Gedel, Moreira Franco, tudo isso é quadrilha. Quadrilha, não tem O outro Brasil é nome. governado por uma quadrilha, Uma na sua visão? quadrilha, sem dúvida nenhuma, está dito isso desde sempre, e você vai ver cair de um por um. Nesse momento, Já foi o o Gedel. Padilha, nesse momento, está com os bens bloqueados. Isto é a República Brasileira. E No governo Fernando Henrique, ele era chamado em Brasília por Eliseu Quadrilha, porque ministro dos Transportes pagava o mensalão do PMDB dali de dentro, do governo Fernando Henrique. É a minha tragédia estar olhando essas coisas todas há muitos anos e conhecer essa gente inteira. Pois bem, cassada a chapa,
A Constituição manda fazer uma eleição indireta pelo Congresso Nacional. Mas há uma emenda que pede eleições diretas. A sua posição seria defender a eleição indireta ou a eleição direta já, Não, se eu houver? defendo o rito da Constituição porque, volto a lhe dizer, era muito mais simpático eu dizer, como eu sempre disse, né, que tinha que ser uma eleição direta já. Sabe qual é a chance disso passar? Zero. E eu não vou mentir para a população para fazer Mas é palavra possível ter uma simpática. eleição indireta por um parlamento? Não, vai dar. De pé de laranja não sai maracujá. Mas vamos imaginar 300, 200 parlamentares Picaretas vão investigados. eleger alguém dessa turma. E eles estão querendo, agora, por causa da elite, está exigindo, eleger alguém que seja mais respeitado pela imprensa. Não é questão de ser respeitável, é respeitado pela imprensa. Por E os exemplo. dois nomes que eles estão cogitando abertamente em Brasília chama-se Nelson Jobim, se o PMDB tiver a força, ou Fernando Henrique Cardoso, se o PSDB tiver a força. O Fernando Henrique já falou que prefere eleições Mentindo, diretas. como ele costuma fazer. Está se preparando para assumir o poder nas eleições Mas indiretas. será que ele não percebe o risco de assumir numa condição econômica tão degradada? Tentará impedir que as eleições de 18 aconteçam. Porque aí haveria tempo de uma recuperação. É isso aí. É golpe, é selva, é barbárie. Pois é, mas a expectativa, por exemplo, de que o golpe recuperasse a economia já se frustrou. Zero 2017 já é um chance, ano zero perdido. chance. Foi uma ilusão de ótica. Se você tomar os meus textos, minhas falas, e que são relativamente pródigas nesse período, eu tenho dito, eu fiz uma palestra em Washington, num think tank desse, que provavelmente a CIA frequenta, mas existe há mais de 50 anos. Eu sou convidado transparentemente, fiz uma palestra e disse para eles, todos extremamente achando que o Brasil agora ia mudar, estão esperando acolher maracujá de pé de laranja. A Zero elite chance. brasileira foi responsável, na sua opinião, Completamente. De de novo. Repare, atirou contra o próprio pé? quando o Fernando Henrique mentiu para o povo brasileiro em 98, e eu denunciando, né, que não haveria desvalorização do câmbio, Isso. etc, etc, em janeiro de 99 aconteceu, quem quase vai para a breca, quase quebra, foi a Globo. Portanto, nosso problema é mais grave do que manipulação, nosso problema é intoxicação ideológica. Por quê? Intoxicação. É intoxicação ideológica. Nós temos o seguinte, a Que Globo tomou leva. dinheiro prestado em dólar numa taxa aparente de um por um, para ir colocar no negócio non-tradable, ou seja, um negócio que não exporta, não ganha dólar, que é sinal de internet e de TV a cabo pela net. E no dia que desvalorizou o câmbio, o passivo explodiu e o ativo ficou em real. E a Globo quase quebra. Ou seja, ali eu percebi que o Seja, problema da grande elite em tese, brasileira jamais deveriam apoiar este projeto ou esses personagens. É evidente, eles trabalham contra o seu próprio interesse. Porque tem o seguinte, o setor produtivo brasileiro, nós estamos definhando a indústria brasileira, mas aceleradamente. E os industriais, quando estão no chão da fábrica, estão percebendo que tem uma coisa errada. Porém, eles tiram excedentes como pessoa física e hospedam no rentismo. E aí tem uma esquizofrenia. Na fábrica eles Ou veem que está seja, tudo errado. vou ganhar na produção ou vou ganhar no E rentismo. é. Nessa semana, por Alguém tem exemplo. que quebrar essa lógica fazendo um projeto nacional que demonstre que o Brasil de 80 para cá está crescendo 2% ao ano. Isso significa estagnação, porque nós crescemos 1,7% ao ano a população. Percebe? Em 80, o Brasil era 1% do comércio global, a China era 1% do comércio global. Hoje nós somos 1% do comércio global, ou seja, estamos parados desde 80 para cá, com dois ciclos de expansão de consumo populista, um Fernando Henrique barra real, esse eu ajudei a fazer ainda com o Itamar, não com essa intenção, e outro Lula barra preço de commodities, que Claro. artificialmente foram altos e agora caíram, não vão mais voltar. Tirante esses dois ciclos, a média brasileira é de estagnação. É a da O mediocridade. Brasil representa 1% do comércio global hoje, 40 anos depois, e a China representa 12,5%. Agora, a sua visão, então, a sua posição, na verdade, é de eleições presidenciais em Na 2018, data. na data, Por quê? Eu preservando o quero ver calendário. se a gente salva o resto de selva. E o senhor será candidato, ao que tudo indica, É nesse cenário. possível, é possível, é possível. Embora eu vá pensar 100 vezes, como eu tenho repetido, se vou ser mesmo candidato. Porque o que que o. Porque um cara que pensa o que eu penso, falo o que eu falo, né? Tem os confrontos que eu tenho, vai sofrer o pão que o diabo amassou para atravessar. Por exemplo, uma promessa solene: Mas o se eu senhor vai ser for constr... presidente da República, eu tomo de volta a internacionalização do petróleo que acontecer daqui até lá. Ou seja, o senhor Ou desfaz seja, o que Pedro Parente está fazendo. farei claramente e concito os meus ilustres pares de disputa a afirmarem o mesmo. Por quê? Porque o Brasil hoje é mais do que autossuficiente em petróleo, nós não temos nenhuma necessidade de acelerar investimento. O petróleo hoje está num preço muito barato, não há nenhuma necessidade da gente, por renda, Sair vendendo ativos. acelerar investimento.
E isto é um ativo que pertence aos filhos dos brasileiros, aos netos dos brasileiros. E não há razão nenhuma para você internacionalizar. Estes canalhas, me perdoe, eu não consigo achar outro termo mais moderado. Esses canalhas entregaram o campo de Carcará, entregaram o campo de Carcará a uma que pertence ao povo brasileiro, a uma estatal que pertence ao povo da Noruega, e o barril de petróleo já oficialmente cubado, oficializado nas reservas dele, permite-me afirmar que eles entregaram o barril de petróleo por 1,35 dólar. O O barril. barril que hoje está a 55 dólares. 1,35 dólar, mais barato do que uma lata de Coca-Cola. Alienando o futuro dos nossos filhos, que não há outra alternativa de financiar no futuro. O senhor acha que pode ter aí uma nova Lava Jato, por exemplo, um prejuízo tão grande à Petrobras quanto o da corrupção, vamos dizer assim? Veja, se quisermos ver, porque isso não por acaso não é, na minha opinião. Os encarregados de fazer isso são todos entreguistas velhos, conhecidos meus. Se entregar ao Moreira Franco o programa de parceria público-privado, de privatização e concessões do país, aí tem, percebe? Se você entrega o Pedro Parente à Petrobras e o cara começa a querer vender, esquartejando, vendendo a partir do filé, olha a política de preços que esses canalhas estão praticando. Sabe quanto é que a Petrobras cobra do brasileiro no mercado doméstico um barril de petróleo hoje? 98 dólares. É o preço de mercado, é lógico. Não, o Não, preço do mercado, verdade, é o muito preço do mais do que o mercado, preço de mercado. muito mais do que o preço do É muito. mercado. Então nós estamos fazendo o seguinte grande negócio que esta gente está fazendo. Nós entregamos o barril de petróleo De graça para a exportado Noruega de e graça para a Noruega sobretaxando e para o brasileiro. exportamos a 45, 50, 51 e cobramos do brasileiro médio 98 e agora uma variável econômica relevante, porque tem impacto inflacionário, que na formação de planejamento de todas as empresas, subindo e descendo por dia. Agora, em que medida esse tipo de discurso inibiria sua candidatura presidencial? O senhor falou, não, Não. só vão me agredir, mas esse Veja, discurso pode encontrar eu ressonância na sou uma sociedade. pessoa. Ah, sim, claro, estou só lhe dizendo que um tipo de candidato como eu, que sabe o que está falando, e que fala o que pensa, vai enfrentar restrições. E não são restrições leais, não são uma confrontação leal. Mas Percebe? De mim, por exemplo, não se acusa nada no campo o moral. senhor vai Mas é que eu se... sou destemperado, é que Sim. eu sou pavio curto. Por quê? Porque se sataniza o carteiro, para que as pessoas não leiam a carta. Claro, o senhor vai ser um dos poucos políticos brasileiros não atingido por Odebrecht, OAS, delações, ao que tudo indica, pelo menos Isso é pelas uma hipóteses. decisão tomada de vida. E nada mais é do que a minha obrigação. Até o presente momento, eu compreendo o que você está dizendo até agora, mas até o presente momento em que eu lhe falo, nós estamos falando ao vivo, eu tenho 36 anos, eu comandei a economia do Brasil, o oitavo estado brasileiro, a quinta cidade brasileira, fui ministro da Integração Nacional, fiz o projeto de São Francisco, o projeto da Transnordestina, interagi com todo o campé de expressões de poder econômico no Brasil, nunca respondi a um inquérito, sequer para ser absolvido. Como também tenho tido vontade de dizer para esses canalhas, que estão fazendo agora essa crueldade com os trabalhadores rurais do Nordeste, com os trabalhadores da construção civil, que não têm expectativa de vida para chegar em 65 anos, obrigando o nosso povo a trabalhar 49 anos para poder merecer. Vou dizendo, esses canalhas, todos se aposentaram precocemente. Eu, Ciro Gomes, não tenho nenhum valor se eu agora contigo, mas quero dizer. Implementei direitos a essas imoralidades, ex-deputado, ex-prefeito, ex-governador, nunca aceitei receber. Por quê? Porque eu quero me comportar e poder ter o direito de fazer o que eu faço. Claro. Trabalhar pelo Brasil, independentemente se eu tenho uma compreensão ou não. Chegaremos à Previdência. Mas falando de 2018, o senhor acha que eventuais adversários serão eliminados por essa questão ética, quando se fala, por exemplo, em delações que envolvem Aécio Neves, José Serra, Geraldo Alckmin, Santo, Não Careca? será. Não será porque a ética no Brasil é uma ferramenta de manipulação de opinião pública. Entre as elites não há menor comprometimento ético. Sabe qual é o compromisso da Globo com a ética? Nenhum. Sabe qual é o compromisso dos bancos no Brasil, no país com a ética? E do Nenhum. Judiciário? O judiciário é seletivo na sua visão? Ah, completamente. Completamente. Assim, mas assim, por média, ainda tem uma certa preocupação com a decência, mas também muito dramaticamente relativizado. Você veja só qual é a maior punição que você faz para um juiz que vende uma sentença no Brasil? Aposentadoria com salário integral. E quando você bota isso em discussão, vira. Enfim, é porque os políticos também não merecem mais respeito. Quando se Mas discute a lei de abuso de é autoridade, o isso. Renan é Os caçado por políticos liminar. perderam a compostura, perderam a decência, perderam a respeitabilidade. E isso se entende. Mas repare bem, nós estamos sendo pessoas que, suponho, né?
Eu compreendo a exasperação do povo, a revolta é a minha. Mas eu sou obrigado a não ir nessa onda, sabe? A não falar bobagem só porque agrada as pessoas. O maior punição para um juiz que vende uma sentença aconteceu no Ceará agora. Dois desembargadores do Tribunal de Justiça do Ceará foram pilhados vendendo sentença em horas de plantão, libertando traficantes de alta periculosidade. Punição, aposentadoria compulsória com 100% dos salários. Cara, mas por mais que a mídia não tenha compromisso com a ética, que a justiça seja parcialmente ou Então, repare em bem. alguns pontos seletiva, é possível, na sua visão, por exemplo, que um personagem como José Serra, citado como O recebeu Serra 23 está milhões mais na ou menos Suíça. fora de combate, mas repare, você Mas sabe outros, disso por e eu exemplo. sei também. Mas no Brasil, o povão só toma notícia de escândalo se ele for novelizado em tempo nobre na Globo. E não serão. Nunca foi. O Serra nem notícia foi. 23 milhões de reais, e ainda quem deu a notícia que foi a Folha, ainda chama isso de Caixa 2. Caixa 2, teoricamente, seria um crime menor ou um não crime, porque seria dinheiro não contabilizado para financiar a campanha. Como é que você financia a campanha com dinheiro guardado na Suíça? Salva-se lá. Quer completar o escândalo? Agora, com essa lei de repatriação, o Ronaldo César Coelho, que é o testa de ferro desses 23 milhões, botou o dinheiro para dentro. Ou seja, já está E essa anistiado e notícia não legalizado. saiu. Eu sei porque tenho amigos por aí afora. Ou Então, seja. repare bem, o Alckmin, por exemplo, né? Alstom, metrô. Não sei o que e tal. Quem é que não afirma que o Alckmin é um homem sério? Mesmo eu não vou afirmar que não seja. Mas por quê? Nunca foi investigado, nunca foi novelizado em tempo, em horário nobre, isso, né? Ou seja, então em O 2018, Aécio? qual é a sua visão sobre o Aécio? Tem um Não. tema muito polêmico hoje nas O redes Aécio, sociais, que é eu a tenho foto até de ontem. pena, de novo, eu A tenho foto sentido lá. dor no coração, né? Porque em nome da minha convicção com o Brasil, da minha preocupação com esse estado de anarquia, eu me sinto obrigado a não homenagear mais nem as amizades que eu tenho, mas o S é um nada. Qual foi a É um participação nada. dele nesse processo, por exemplo? Se ele tivesse aceitado o resultado eleitoral, a história seria diferente hoje? Eu atribuo a três interesses externos e um interno o que aconteceu no Brasil. O primeiro interesse interno é a mentira eleitoreira, marketológica da Dilma. A crise estava dada e ela optou por mentir. Aceitar o ditado do Marx, ao invés de politizar a consciência da crise, confiar ao povo a consciência disso e partir para cima com estes valores. Eu tenho certeza que ela ganharia com muito mais qualidade e não teria predisposto a base popular brasileira a se revoltar com ela e dar ensejo aos outros três interesses. O estelionato eleitoral, na sua visão. Isso. Primeiro interesse: gerar excedentes fiscais a qualquer preço, ou custo, ou contradição, para botar no poço sem fundo Da taxa de da juros. agiotagem internacional. PEC 55. Entregar o pré-sal aos estrangeiros, mas isso aqui só como elemento iniciador de um processo de destruição do alinhamento do Brasil numa ordem mundial multipolar, em que o Brasil começa a não ter alinhamentos instantâneos com nenhuma potência, se aproxima nos BRICS da Rússia, da China, da Índia e É da voltar ao África do papel de Sul, quintal, vamos dizer assim. e Mercosul e Unasul e tal, então. Esse é o segundo interesse. E o terceiro interesse é o fim da Lava Jato. Evidentemente que estava por detrás Estancar a sangria, como disse sim, Romero mas Jucá? isso é uma explicitação de uma coisa que dá para ver que é que continua. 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 O Michel Temer é porque é um traíra generalizado. Você acha que os deputados, em madrugada, votariam anistia ao Caixa 2 se não tivesse apalavrado com ele a sanção? O povo precisa saber que o parlamento vota a lei, mas a lei só entra em vigor se o presidente sancionar. E evidentemente ele tinha Ele concordado. vai sancionar, na sua visão? Ele irá Não, ele sancionar agora algo? sentiu fogo no rabo, a Sim. plutocracia que deu a ele uma tarefa Mas existem específica. parlamentares que dizem, se não sancionar, cai. Existe uma Sim, ameaça. essa é a contradição que nós estamos vivendo, é a selva que nós estamos vivendo. Eu acho que ele não vai entregar nenhum dos três. Mas imaginemos, então, quer dizer, que o senhor, como candidato, se eleja presidente em 2018. Como é possível sair dessa crise imaginando que, eventualmente, o senhor possa se tornar presidente sem ter maioria no Congresso? O senhor falou, a esquerda desse campo tem 100 deputados A preço de em hoje. 500, a preço de hoje. Mas, por exemplo, o seu irmão, Cid Gomes, era ministro da pasta mais importante do governo Dilma, da Pátria Educadora, e caiu logo no início do segundo mandato, porque afirmou, num evento no Ceará, se não me engano, Não, lá no Pará. no Pará, que o Eduardo Cunha era um chantagista. De repente, veio aquela pressão imensa sobre a presidente E a Dilma, que, Dilma ficou com o Eduardo Cunha. entre Cunha, ficou com Cunha e entregou a Pronto. cabeça do Por Cid que que você Gomes. acha que ela caiu?
Porque, repare, tudo que... Recentemente ela nos deu uma entrevista e disse: bom, não dá para negociar com o Eduardo Cunha porque é um chantagista. Pois é. A mesma expressão usada pelo Cid Gomes. Como o senhor enfrentaria um parlamento que Como tivesse, por Itamar exemplo, um Franco, Eduardo só para Cunha? que as pessoas tenham clareza, como Itamar Franco enfrentou, como Juscelino Kubitschek enfrentou, como Lula no primeiro mandato enfrentou, como Fernando Henrique, de certa forma, no primeiro mandato enfrentou, o Fernando Henrique bem menos, mas o Lula, por exemplo, bancou sem transigência, e o Zé Dirceu queria muito o acordo, e eu fiquei duramente contra, e o Lula bancou a posição do meu lado, que não era só minha, né? Mas na crise do Mensalão, nós enfrentamos, ao invés de capitular, nos render, fazer acordo, se acertar, nós confrontamos. E o povo brasileiro nos apoiou e nós escapamos, adiamos o golpe em 6 anos. Como Getúlio lá atrás enfrentou com o suicídio. A questão básica é a seguinte: você tem que restaurar a autoridade moral da presidência da República, que hoje está destruída. Como é que você faz isso? Primeiro, moderando a promessa na campanha. Segundo, explorando ao máximo a possibilidade, que é real da vida brasileira, de que ao presidente que se elege, especialmente se elege com forte maioria, se dá também maioria no parlamento. Esta é a realidade. Se não diretamente do partido dele, mas das forças a ele avizinhadas, por isso a sabedoria de um segundo turno, quando você não consegue no primeiro turno arrastar, há uma aliança obrigatória a ser feita entre os vizinhos, que constitui também. Segundo, você tem que introduzir no Brasil. Reintroduzir no Brasil, que a inexperiência da Dilma, um certo despreparo ou não um treinamento do Lula, perderam, embora o Lula. É uma política de governadores. Uma das razões dessa absoluta fragmentação do poder no Brasil é que nós deixamos a Federação Brasileira se arrebentar. O equilíbrio de poder no Brasil está destruído porque o Rio Grande do Sul não tem mais protagonismo nenhum, o Palácio de Piratini virou um órgão de destruição de liderança, grande Minas Gerais. Além de se avacalhar na sua representação, está aí colapsada também. O Rio de É um Janeiro caso colapsado, mais grave. né? E você tem praticamente São Paulo sozinho, dando todas as cartas, embora em São Paulo seja o epicentro da crise. A desindustrialização, o centro da crise é aqui. Os 12 milhões de desempregados, a maioria são aqui, né? A violência e a desqualificação da educação, inclusive com a garotada ocupando. Com o meu entusiasmo de ver pelo menos esse lado sadio da sociedade brasileira reagindo, né? Mas o senhor então acredita que o presidente governaria mais com a força do respaldo popular do que do É parlamento? um misto cuidadoso para não sair para o sebastianismo, para o populismo, etc. Mas é um misto que é da natureza do presidencialismo norte-americano. É um misto de mediação, negociação, entendimento com convocação da população, inclusive usando ferramentas que estão na nossa Constituição. Por exemplo, por que que nós não mandamos a um grande referendo uma reforma da Previdência? É porque Claro. acreditamos que o povo brasileiro não é capaz de fazer juízo de sacrifício? Nosso povo já revelou. É capaz, desde que ele entenda que há um sacrifício distribuído proporcionalmente a quem mais precisa. Agora, hoje, você deixa bilhões de reais serem entregues para meia dúzia de barões na especulação financeira. E vai cortar a previdência social de um velhinho do interior do Nordeste, de um velhinho do interior do Pará, de um velhinho do interior nas minas de carvão de Santa Catarina. Enfim, isso é desumano, é cruel, é criminoso o que está acontecendo. Vamos entrar então nesse tema da reforma da Previdência, que é bastante atual, foi apresentada nessa semana. Na sua visão, muitos brasileiros vão morrer antes de se aposentar? E outra questão que eu coloco é: bom, hoje fala-se num rombo da Previdência. Quando as pessoas olharem, que vão ter que contribuir durante 49 anos, esse rombo não pode eventualmente ficar maior, porque muitos sairão do sistema? Vamos lá. Primeiro, vamos ajudar o nosso povo a entender duas coisas, que também essa mistificação hipócrita de lado a lado não tem permitido a nossa sociedade ajuizar com reflexão, com inteligência, com equilíbrio, com severidade os problemas que nós temos. Então, veja bem, a previdência social do Brasil hoje não tem déficit. É mentira do seu Michel Temer, do seu Lula, da dona Dilma, do seu Fernando Henrique. Não há déficit na previdência. E os Por tais quê? 100 A bilhões. explicação é simples de entender. A Previdência Social tem várias receitas a ela, ao seu financiamento vinculadas, a saber, contribuição social sobre o lucro líquido, PIS, COFINS, contribuição patronal, contribuição dos trabalhadores. Aqui é 20%, por exemplo. A soma disso aqui, hoje, mais que paga e sobra a Previdência tal como ela está hoje.
Isso significa, então, que o Brasil não precisa de uma reforma à Previdência? Não é verdade. Por quê? Porque estas distorções aqui todas foram criadas porque a Previdência está, na proporção da demografia, está quebrando. Você tem uma sociedade que, quando começou, era 6 jovens trabalhando para pagar a aposentadoria de um cidadão envelhecido com expectativa de vida de 60 anos. Hoje você tem 1,5, 1,7 trabalhador ocupado para pagar a aposentadoria de um cidadão com 75, 73 anos de média de expectativa de vida. Então, é um problema. Como o problema não apareceu do dia para a noite, e a política brasileira vive de puxadinho, de conchavo, de não sei o que e tal, foram se criando esse conjunto de penduricalhos que hoje pagam a Previdência. Porém, estão já representando uma cunha que atrapalha a competitividade sistêmica da economia, atrapalha a formalização da economia, atrapalha a geração de emprego e, portanto, já é uma ineficiência. Segundo, o mundo inteiro aprendeu que a previdência básica pode ser de repartição, mas há que se criar previdências de capitalização, que eu advogo sejam públicas, para criar mecanismos de vinculação da poupança de longo prazo da sociedade ao investimento. Opa, desculpa. Então, perdão, caiu aí, então, estava dizendo. Então, nós precisamos de uma reforma da Previdência, não por emergência de déficit. E como é que o governo tem a coragem, o despudor de dizer que tem déficit? Repare, quando foram criados esses mecanismos para financiar a Previdência, de novo, por trás da porta, criaram um negócio chamado DRU, Desvinculação de Receita da União, que tira 30% dessas receitas criadas pelo Parlamento ou pelo Executivo para financiar a Previdência, para botar no saco sem fundo da agiotagem, olha onde nós estamos de novo, dos juros altos. Então, com essa DRU, a Previdência apresenta um buraco imenso. Só que o problema não é dela, é do buraco dos juros. Entendo. Vamos colocar uma outra questão, porque teve um fato marcante, até um vídeo que viralizou, quando o senhor no Ceará botou umas pessoas para correr, que ele dizia, olha, circulando, e o senhor dizia estar defendendo essas pessoas em defesa da democracia. Eram manifestantes, enfim, que foram lá buzinar. Eu não dou a eles o nome de manifestantes. Era um grupinho de fascistas, depois identificamos como militantes do PSDB, 1h42 da manhã, constrangendo e ameaçando fisicamente o meu irmão na porta da casa dele. Eu até aquele momento não sabia, minha cunhada me ligou, estava dormindo, não ando com segurança, dirijo meu próprio carro e me senti absolutamente obrigado a correr em solidariedade ao meu irmão. Claro, como creio que qualquer pessoa faria. E como você vê hoje essa ameaça fascista que eventualmente é muito grave, sociedade brasileira? É muito grave e tem que ser enfrentada. Pessoas sendo agredidas nas ruas. É muito grave e tem que ser enfrentada. Esse é o ovo da serpente, né, de coisas que aconteceram na velha Alemanha, né, na Itália, na França, na Espanha, em Portugal, enfim. E é a ideia que começa com uma revolta moralista, né? A hipertrofia da exacerbação do discurso moralista. Uma coisa é você ter moral e decência, outra coisa é você fazer disso um fim político para desqualificar os outros e se atribuir uma vantagem humana que lhe faz superior. Porque o fascista, ele precisa criar categorias psicologicamente inferiores para ele fazer valer uma pseudo-superioridade moral, uma arrogância, uma prepotência, um autoritarismo que lhes são inerentes. E a partir daí começa a exercitar as suas razões de forma arbitrária, intolerante, enfim. Isto tem que ser confrontado. Eu, por exemplo, briguei com a Dilma porque eu, na porta do ministro, se não me engano, Teori Zavascki, um grupo foi para lá. Claro. Agredi-lo. Aquilo ali no governo meu vai tudo para a cadeia. Dentro da lei. Dentro porque da ninguém lei. Pode fazer isso. Qualquer tentativa de intimidação, não tudo existe. Tudo para cadeia. E não existe um papel dos meios de comunicação nesse processo de destruição da democracia? Sim, sem dúvida. Essa exacerbação moralista, essa passionalização da justa queixa do povo com o status quo do país, parte importante se deve ao descuido, por um lado, e a certa presença de fascistoides dentro dos conselhos editoriais. Uma causa dessas pessoas é a eventual prisão do ex-presidente Lula, que está sempre presente nessas manifestações, com bonecos, enfim. Como o senhor avalia essa questão e os processos que ele enfrenta em Curitiba, na sua visão? Olha, os três processos, o do sítio de Atibaia, o do triplex e o da hospedagem de acervos dele na empresa de transportadora, nesses três, eu olhando como advogado, não vejo nexo de culpa, de dolo, a ensejar uma condenação. Não há nenhum documento e nenhum testemunho, de maneira que
esta exacerbação toda amanhã, talvez se virá a uma grande frustração dos que odeiam Lula, por razões evidentemente políticas e ideológicas, e que querem resolver esta equação de detestarem o Lula pela política do Lula, pela ideologia do Lula, e parte importante, eu estou de acordo. Eu sou um dos caras que me decepcionou muito, já falei aqui, sou muito aborrecido com a irresponsabilidade dele de colocar esses quadrilheiros na linha de sucessão, mas eu quero resolver isso na política. Eu não quero tirar o Lula do meio do meu caminho, porque Mas isso. o senhor acredita que o argumento do Não Lula, vejo por como ele exemplo, seja condenado. mas quando ele disse que um dos objetivos é retirá-lo de 2018 com esses processos judiciais? Sendo esperto. Está Sim, sendo mas o senhor esperto. acha que isso possa passar pela cabeça do judiciário? Olha, precisamos condenar em primeira e segunda instância Ah, para que ele não possa sim. concorrer? Nesse momento, não é assim por maldade, não. Essa meninada de Curitiba se acha a representação do onipotente na Terra. E só eles são os donos da verdade, e só eles podem fazer a destruição da reputação de homens públicos, sem devida culpa formada, sem. Enfim, estão preparando nulidades. É o que aconteceu com a Santiago Arras, lembra, não? Claro. O procurador Antônio Fernando de Souza, cheio da moral, era o Dallagnol da época. O delegado Protógenos de Queiroz era o valentão da época. E tal, prenderam o Daniel Dantas e não sei o que. Tal, o Daniel Dantas hoje anda com um atestado de puritano. Porque tudo, Isso claro pode que vai, acontecer com já Lula? começou. Já começou. Os anônimos não sabem, a população não sabe, mas basicamente as condenações do Moro, que já chegaram no Tribunal Regional Federal do Rio Grande do Sul, já foram anuladas. Algumas. Várias estão Algumas. sendo Sim, mantidas. ok. Que sejam, que paguem caro todos os pilantras do Brasil, que ninguém me confunda. Que paguem severa e muito caros, sabe? Muito caro aqueles pilantras, safrários, seja de que lado for. Agora, ainda que o Lula possa ser um candidato em 2018, o senhor defende que ele concorra ou que se construa a chamada frente ampla das esquerdas? Nem uma coisa nem outra. A minha vida não é fácil. Porque eu acho que a gente tem que pensar com a sofisticação que o momento pede. Já disse, sem qualquer tipo de desmerecimento, que uma candidatura do Lula em 2018 é um desserviço ao Brasil e a ele próprio. Por quê? Porque se ele for candidato, e eu espero que pelo menos o direito de ser ele tenha, e a gente resolva as nossas diferenças pela mão do povo, eleitoralmente, sem essa coisa de, enfim, de tirar a pessoa da jogada por expedientes. Se ele tiver culpa, também que pague. Também não quero saber de passar. Ninguém está acima da lei. Porém, o desserviço é que ele projetará para os próximos 4 anos o que estamos vivendo hoje: Conflito. a confrontação adienta, radicalizada, miúda, né? Que inclusive não respeita o ritual, como está visto aí pelo impedimento, golpista, uma cassação de mandato sem crime de responsabilidade, né? E a ele próprio, porque ao invés de ele fazer neste momento um papel de grande estadista, né? O rei Juan Carlos na Espanha cumpriu esse papel, foi treinado, foi educado pelo Franco, né? Que o generalíssimo Franco, o nazifascista da Espanha, era a briga, era, a esquerda era republicana e ele monarquista. Então ele protegeu o Juan Carlos, educou o Juan Carlos, e o Juan Carlos, assim que o Franco morreu, coordenou, né? A transição. Como chefe de Estado e deu-se no pacto de Moncloa, com apareceu esse jovem talentoso Felipe González, e a Espanha andou. Hoje está ferrada na esteira dos escombros da tragédia neoliberal. Esse é o papel que o Lula tem, né? Construir, dar passagem, usar a grande força que ele tem no povo, no mundo, para ajudar a construir uma coisa nova para o Mas país. o senhor não acha que para que ele possa exercer esse papel, ele tem que ter um pouco de paz também? No Assim, sentido que ele isso é vem um sendo muito direito dele. fustigado. Isso é um direito dele. Quer dizer, o primeiro direito, o mais sagrado direito de qualquer cidadão é sobreviver, né? É ter a presunção de sua inocência respeitada, é ter direito ao contraditório, à ampla defesa, aos recursos a isso inerentes. Ele tem esse direito e é minha solidariedade completa nisso, né? Agora, imaginando, então, o senhor se eleja presidente em 2018, quer dizer, o Brasil vem passando por um estrago econômico inédito. A economia caiu 5% no ano passado, Não, nós esse ano. caímos 10 pontos em 24 meses. Isso, Nunca houve esse na ano história desse 3,5% país vai nada parar. parecido. Qual que vai ser o remédio para fazer o Brasil andar novamente a partir de então? Voltando. Então, só fechando, o Sim, remédio para o na Brasil voltar a andar. eleição, nós temos que pactuar com o povo esse remédio. Para mim, nós temos que recuperar algumas verdades que foram destruídas.
ao longo desse processo de prostração neoliberal, legitimado pelo PT, inclusive. Fernando Henrique introduz, dando organicidade ao que o Collor empiricamente começa, e o Lula aperfeiçoa e dá isso qualidade de projeto com efeito popular, o que não é verdade. O efeito popular vem, volto a dizer, de um ciclo originalmente inédito e que não se reproduzirá mais, de preços altos dos produtos tradicionais do Brasil, minério de ferro, petróleo, Isso. soja, milho, etc. Pois bem, primeiro, nós precisamos trazer de volta a ideia de que o Brasil tem que ter um objetivo nacional, ou consensual, e não é provável que seja, ou claramente afirmado por uma esmagadora maioria lúcida. O país tem como objetivo estratégico superar a pobreza e a desigualdade. Bota isso aqui. Qual é a tática para isso? O Brasil tem que tomar a decisão de crescer a economia. Aí você deve estranhar, mas isso não é uma decisão? Não. Hoje, crescer, ter emprego, salário no Brasil é um efeito colateral, que acontece ou não acontece, da manipulação de três ferramentas que nos foram vendidas como ciência boa e que são ideologia ruim: meta de inflação, câmbio flutuante e superávit primário. Evidentemente que a satanização já vem assim, como se eu estivesse aqui a advogar que o método de meta de inflação, que eu condeno, seja uma frouxidão com controle inflacionário. Não me confundam. Eu fui ministro da Fazenda, entreguei com inflação zero, tendo recebido com 3% de inflação no mês. Entreguei com zero. Não Real. tenho compromisso, no plano real. Segundo, sanidade fiscal é bom e o mundo progressista deve gostar. Por quê? Porque o Estado só é poderoso na proporção do excedente de poupança que ele tem para financiar uma intervenção no enfrentamento da doença, no enfrentamento da violência, no enfrentamento da deseducação, na resolução das infraestruturas que superam os desequilíbrios regionais do nosso desenvolvimento, a produtividade sistêmica, a competitividade da nossa economia. Portanto, sanidade fiscal é bom e tem que ser perseguido. Eu sou virgem em déficit. Ministro, governador, prefeito, nunca pratiquei um dia sequer. Mas a forma de apuração hoje é imbecil, é estúpida. E, por fim, câmbio flutuante. Nenhuma nação séria do mundo pratica uma taxa de câmbio hostil ao seu produtor e estimuladora do seu consumismo suntuário. A taxa de câmbio da China, da Coreia do Sul e do Japão é pelo oposto. O objetivo principal é a produção. É produzir, é estimular a produção e dissuadir, né, o consumo suntuário, o consumo de luxo, ou pelo menos tributá-lo de forma mais progressiva no Brasil. E isto, para mim, está bem pensado. Em seguida, como nós vamos crescer? Estabelecendo um grande entendimento entre quem trabalha e produz. E o caminho é a reindustrialização do país, interromper a desindustrialização e retomar a ideia de um projeto nacional de desenvolvimento cuja tarefa seja acelerar o desenvolvimento industrial. Já não será mais possível ao modo da década de 50, pelo componente tecnológico, pelo componente de financiamento, etc. Porém, aonde o Brasil já está gastando dinheiro, tem oportunidades monstruosas, se o governo tiver compromisso com isso, para você enriquecer o país com certa velocidade. Sem milagres, mas assim. Petróleo e gás. Nós hoje temos 25 bilhões de dólares de déficit na conta de petróleo e gás, sendo uma das nações produtoras do mundo Com as maiores de reservas petróleo, que estão sendo com as maiores entregues. aí que estão sendo entregues. Então você, mas aqui o enriquecedor não é só o refino para substituir importação. Nós estamos burramente vendendo petróleo barato, bruto, e comprando derivado de petróleo com dólar que a gente não tem, caro. Por isso a nossa gasolina agora, com esse idiota aí, não é idiota não, entreguista, agora vai ser sensível à taxa de câmbio também, quando é 100% produzida o petróleo no Brasil e a gasolina que vem de fora. Portanto, tem um componente de câmbio aí, né? Então você tem aqui a possibilidade de novos materiais, de polímeros, de toda uma petroquímica, e com verticalização de conteúdo brasileiro na ciência, tecnologia que eles querem revogar, uma série de coisas que tem aplicações em outros caminhos. Aqui o primeiro bloco. O segundo bloco, complexo industrial da saúde. O Brasil, o Estado Nacional Brasileiro, gasta 17 bilhões de dólares por ano importando fármacos, prótese, cama de hospital, coisas que com engenharia reversa, patente vencida que já tem, você pode produzir em qualquer lugar do país, gastando menos e gerando oportunidade de trabalho, emprego, empreendimento para milhões de garotos, jovens que estão aí nas nossas universidades e que estão vendo o futuro com grande ansiedade e medo. Depois, o complexo industrial da defesa. É inacreditável, o Brasil processa suas comunicações militares por satélites norte-americanos. É inacreditável se você tem, e você já gasta uma fábula com isso. Esse é o princípio agora para dizer de onde é que vem o dinheiro. E o quarto e último bloco, flagrante para mim, que conheço o Brasil, é o complexo industrial do agronegócio. 40% dos insumos da produção brasileira são importados ou
insensíveis a câmbio porque empresas estrangeiras postas aqui. Não há um brasileiro fazendo fertilizante, um brasileiro fazendo agrotóxico, um brasileiro fazendo implemento agrícola. O que é que nos impede de fazer isso? Claro. Isso aqui é um pouco o começo da conversa, né? E você, para reverter expectativas, você vai ter também que ter um programa de consolidação de passivos da empresa nacional brasileira. Por quê? Porque hoje um dos fatores que impedem o Brasil de crescer historicamente, mas agravado de forma dramática e final, é o passivo estrangulado das 300 empresas brasileiras de capital nacional. Brutalmente endividados. Brutalmente endividado e sem nenhuma capacidade. No último trimestre, nenhuma gerou caixa para pagar o que deve. O senhor, Ou então, seja, estamos semeando uma crise do setor financeiro. para fecharmos, o senhor ainda, então, ainda tem otimismo em relação ao Brasil? Porque hoje tem dados, quer dizer, uma Ah, pesquisa Ipsos, o brasileiro nunca foi tão pessimista em não. relação ao Não, não. futuro quanto agora. Eu estou muito angustiado, diria mesmo que eu estou amargurado com o que eu estou vendo. E eu não tenho mais direito de ser inocente. Nós temos um problema político para ninguém botar defeito. Está se formando sobre a sociedade brasileira a tempestade perfeita. Então, a possibilidade de uma ruptura, de violência, de uma convulsão está dada. Para não dizer que já está posta. Ontem eu vi, inacreditavelmente, um policial dentro da janela de uma igreja no Rio de Janeiro atirando em manifestantes. Aí hoje o chefe da Polícia Militar pede desculpa para o bispo. Isso não pode acontecer, não tem negócio de pedir desculpa. O soldado, o que que passa na cabeça de um soldado para ter coragem de devassar uma tradição que nem a ditadura devassou e entra numa igreja, sobe no, no Na janela da torre da igreja para atirar em populares. O que é isso? Derrubou o presidente? Meu irmão, tá do pescoço para baixo é canela. Barbárie. É barbárie. Nós estamos assistindo essa barbárie. Então, uma das grandes tarefas políticas é restaurar a autoridade moral Haverá um da pacto pela presidência da democracia? República. O senhor acredita num pacto unindo todas as forças ou vamos chegar Não na. creio. Não creio porque esse problema do liliputianismo, do apequenamento, também está na esquerda. Também está na esquerda. Sabe, a miudice, a mistificação, a não crença no povo também está entre nós. Entendo. Ciro, muito obrigado pela Obrigado a entrevista. você. Até a próxima oportunidade. Obrigado.